Hola amigos, cá está Benji Benji Hidalgo, de BenjiDalgo.com. Eu sou español, moro cá en, en España, en Vigo, e además sou descendente de familia portuguesa. Eu hoje quería falar do Michael Oliveira, un brasileiro con muita força que adorei coñecer na última formación que fixemos xuntos nos Estados Unidos. Lá estivemos cinco días nunha formación intensiva cos números un do marketing por internet e coñecio Michael, o Michael, Michael é un apsoa muito forte com uma grande força com uma capacidade muito grande de transformar as pessoas e conseguir levar as pessoas ao seguinte nível se você está a pensar em montar um negócio na internet Michael é a pessoa que vai levar e vai ajudar a levar ao seguinte nível e ter uma grande força nesse negócio acredite no Michael porque eu acredito plenamente nele muito obrigado Wendy da Benji